24.com, bom dia, aqui na nossa Bíblia Directo for the School, passo para o futuro na Uruguai Estrada, dentro do centro de praia, onde nós estava aqui, de maneira que estava a anunciar que de fora era noite, maestro, low walkout, foi 7h30, 9h30 para 2 horas, maioria maestro de diferente escola, está bem, está fazendo, unindo na mesa, é walkout, chamado de sindicato, sim, de maneira que estava a e imagina que nós tínhamos aqui, onde o maestro de escola aqui, a decidir de sair com o t-shirt de color preto para fora, assim, aqui, mostrando mal contento com o tinto, para o qual está diferente problema de ensinança, aqui, imagina que estava na diferente escola, ou imagina, nós sabemos compreender que a maioria escola estava por bando e comunicar com o maior, fora de noite, também, naturalmente.